Bom dia, boa tarde, boa noite. A paz do Senhor para os irmãos aí. Hoje é um sábado, né? Aqui em Mojimirim, dia 2. Dia 2, olha para o dia. Dia 2 de agosto. Dia 2 de 2024, né? Dia 2 do 8 de 2024. Um sabadão lindo, tempo agradável. Os bichos aqui estão maravilhosos. Só alegria, né? Vai começar hoje aqui, vamos dar início à reprodução 2024. Vamos preparar os ninhos e vamos colocando aí pros irmãos. Os ninhos, eu comprei os ninhos. Esses ninhos aqui, muito, muito mais prático, né? Então nós vamos estar colocando eles aqui, fazendo a preparação com talfonzinho aqui, né? Com talco anti... fungicida, né? Ontem piolho, né? Então a gente vai estar preparando, acompanha aí. Ó, deixa o like, se inscreva no canal se você não é inscrito, deixa o like, deixa o comentário, ativa o sininho e deixa os comentários lá também, que é muito importante para nós, tá? Deus abençoe a vida de cada um e vamos dar início à reprodução 2024. Vambora! Show, gente! Vamos lá então, vamos passar o antipiolho aqui, né? Dá uma... Que nem um tabolo, né, gente? É. Não tá a forma de bolo. É. Vou colocar esse aqui, ó. Tem que fazer assim todo, né? Então aqui fica mais fácil pra mim desse lado, que eu já deixei pronto. Olha lá. Primeiro ninho. Do primeiro casal. É. Ó. Vamos já pôr uma jequinha pra ele, né? Pra ela. O prendedorzinho tem aí? Uhum. Pega aí pra mim. Tá? Olha lá. E vamos que vamos. Daí. Show de bola. Segundo, né? Aqui eu vou passar uma fita. Passar uma fitinha aqui para ele não ficar tirando. Preparação. Ó, segundo. Pequinha. Ó. Oh. Dando início à primavera, né? É. Vai ajudando, bonito.
Gente, colocamos os ninhos, já fizemos o procedimento certo. E agora é só esperar, né? Já podemos ver, ó, eles beliscando, né? Olha aqui, ó. Acabei de pôr a juta aqui, ó. Já desfiou tudo. Desfiou tudo. É. Agora vamos começar a bagunça da juta. Vamos ver se a gente acha algum com a juta lá no pico. Eu acho que aqui faltou, né? Faltou um. É, faltou um, faltou outro aqui. É. É isso aí. Gente, passa pra cá, gente. Vamos me despedindo aqui. E começamos a nossa reprodução 2024. Esperamos em Deus o melhor. Seja o que Deus quiser. A expectativa está em Deus. Estou ficando por aqui, né, Thalita? Sim. Vamos me despedindo aqui em nome do canal do Senhor Mojimirim. Em nome de Jesus, né? Um ótimo sábado, um ótimo fim de semana para vocês, né? E um ótimo começo de semana. Em nome de Jesus, ó, dá uma força no canal aí, vamos acompanhar o passo a passo, né? Cada novidade a gente vai registrando aqui. Fiquem com Deus. Deixe seu comentário, sua cidade, onde você é, que no próximo sábado eu vou juntar tudo e falar no vídeo. Deus abençoe, viu, gente? Fiquem com Deus. Valeu! Até a próxima!